Agora você pode ter acesso exclusivo a reportagens, análises, vídeos, podcasts e informações em primeira mão no portal da Jovem Pan News. Além de se informar com todos os assuntos em áudio da Rádio Jovem Pan News. Escolha um dos nossos planos e receba conteúdo ilimitado em nosso portal. Os assinantes também terão acesso à Live JP Premium, uma sessão com vídeos exclusivos do time de comentaristas da Jovem Pan que você não encontrará em nenhum outro lugar. Acesse jovempan.com.br, clique em assinar e selecione seu plano. Jovem Pan News, com você, onde estiver.